Vamos ver aqui a cobrança de falta, tá nela o Renatinho Carioca. Sempre com o pé esquerdo. Mandou fechado! Gol! É do Globo! E o Vavá de novo marca pro Globo! Você acompanha toda a programação nos canais Esporte Interativo, ao vivo no seu celular, computador ou tablet. Tudo isso e muito mais a partir de R$ 9,90 por mês. Clique agora e assine.